dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Fiz a minha mesinha do meu café da manhã. Só falta servir o café, que agora eu vou trazer ele quentinho para o bule e para o jarrinho, o leite. Fiz uns pãozinhos de queijo. Coloquei a louça em tema de Natal. Frutinhas, bananinha com canela e mamão. Eu amo bananinha com canela. Ovo quente. Um ovinho quente. E agora falta trazer o cafezinho. Agora meu cafezinho já está servido. Vou tomar, espero que vocês também tome um café bem gostoso, tenho tomado, porque até vocês verem esse vídeo, já passou. Eu vou tomar o meu. Como é difícil de filmar assim. Tem que colocar no tripé, pessoal. Nossa, como eu gosto da bananinha. Até no almoço. A bananinha com canela. E vocês gostam também? Queria saber mais o que que vocês gostam. Que aos poucos eu vou mostrando o meu gosto. E queria saber o que vocês gostam também. No fim, eu comi só um pão de queijo, ainda nem terminei. Não vou comer o ovo. Comi a banana. Comi um pouquinho de mamão. Já estou satisfeita, gente. Não consegui. Eu comi só um pão de queijo. Apesar de que eu faço, eu gosto de deixar pronto. Até para a hora do café já está prontinho da tarde, no café da tarde. Aí eu não terminei de comer um ainda. Comi a bananinha, um pouco de mamão. Não vou comer o ovo, já estou satisfeita.
Estou pronta para começar o dia, que o dia promete. Tem muita coisa que eu quero fazer. Depois eu vou mostrar para vocês no próximo vídeo. Por aqui estou organizando tudo, que já está perto do Natal, e aí eu já começo a organizar. Aqui os tecidos entre os que eu faço, que eu já mostrei esse armário também para vocês. Coisas que eu faço, coisas que eu que combinando com as minhas louças que foram compradas aqui. Que é da minha louça floral, da Greengate, que eu adoro, que eu comprei na kitri.com.br, Greengate revendedor, essas peças, a maioria foi comprada lá. Assim como as minhas louças, que vocês veem românticas e vermelhas e poá, aquelas louças da Greengate, tudo foi na kitri.com.br, Greengate revendedor, Instagram. A loja virtual é a Kitri. E Greengate Revendedor é o Instagram. Então vocês procurem lá que vocês vão achar muita coisa linda. Aqui meus crochês, coisas, peças em tecido. E eu uso muito minhas coisas, todas minhas coisas, porque eu gosto de brincar de casinha. Eu gosto de trocar, eu gosto de combinar, de trocar na casa inteira. Então, toda semana eu troco as coisas de decoração em tecido, a decoração dos móveis eu troco, troco de uma peça para outra. Então, é brincar. Gosto de brincar. Aqui vou mostrar para vocês como está o meu sofá branco, com a capa branca, que eu amo esse sofá, eu adoro. E aí, outra hora eu vou mostrar o restante da casa, decoração, como está. Mostro mais coisas para vocês. Essas almofadas também. Então é isso, pessoal. Por hoje, vou terminando por aqui. Obrigada por assistir. Até o próximo. Sigam o canal. Dê um like para me ajudar a continuar. Se vocês estão gostando. Se estiverem gostando, vocês me falem o que vocês têm vontade de ver. E eu vou fazer algumas coisas novas e depois eu mostro para vocês. Então, tenham um bom dia. Beijos. Tchau, tchau.